Jesus, o Filho de Deus, é quem dá acabamento à história da salvação representada por Moisés e Elias. O Espírito Santo apareceu na nuvem luminosa e a voz do Pai se fez ouvir. Cantemos. Antes que eu te formasse dentro do ventre de tua mãe, antes que tu nascesse, te conhecia, te consagrei para ser meu profeta entre as nações, eu te escolhi. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, uma boa noite. Boa noite. Nós nos reunimos nesta noite santa, dessa grande festa, dessa festa linda, digamos, da Transfiguração do Senhor. Nos reunimos também nesta semana, primeira semana do mês de agosto, semana do mês das vocações. E nesta Santa Missa nós queremos rezar de modo especial por todos os sacerdotes, diáconos e bispos que nós conhecemos, que nos conhecem. E você que está em casa, que está nos acompanhando, agora pense no seu sacerdote, pense no seu pároco, no administrador de sua paróquia, naqueles padres, naqueles homens, acompanharam a sua vida de fé. Muitos o Senhor já chamou para a eternidade. Outros estão por aí, na sua miséria humana, nas suas falhas, mas com certeza lutando para acertar o passo, para ser um homem santo, a indicar o caminho da salvação. Então, neste momento, você reza também pelos padres que você conhece, pelos bispos, por todos aqueles caminharam, que caminham com você, reconhecendo, sobretudo, primeiro o seu pecado. Eu sou pecador, você é pecador, pecadora, nós somos pecadores. E quando nós reconhecemos que pecamos, que falhamos, seguramente o Senhor já vai nos moldando, para que possamos assim nos tornar homens e mulheres novos. E é nesta esperança do perdão, da misericórdia de Deus, que nós agora queremos reconhecer o pecado pessoal, o meu pecado, os nossos pecados, e pedir a graça, a misericórdia, perdão de Deus, para celebrarmos assim com dignidade os sagrados mistérios. Confesso a Deus. Aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. E nesse dia em que celebramos tão bela festa, tão grande festa, a transfiguração do Senhor, para nós também é motivo de alegria, creio que para todos. Então também expressemos a nossa alegria por essa festa, por este momento da liturgia, expressemos esta força da transfiguração do Senhor também através de cada um de nós, cantando o nosso hino de louvor. Desde aqui do Centro de Animação Vocacional Espiritana, queremos trazer bem junto do altar de Deus todos aqueles pelos quais vocês estão rezando. E também queremos rezar em memória, em sufrágio, da alma de Bruno dos Santos Ferreira, falecido há 7 dias, policial, e que foi assassinado lá no Rio de Janeiro. Seu irmão Mateus pediu que rezasse por ele. Então, estamos rezando, recordando aí Bruno dos Santos Ferreira. E assim queremos rezar também pelo conforto da família, de toda a família, para que o Espírito Santo conforte os corações. E também quero rezar de modo bem especial por uma pessoa que também é muito especial, Flávio Granels, que está celebrando hoje mais um ano de vida, juntamente com a sua esposa Karen, com as suas filhas. Que Deus o abençoe e o guarde, os guarde com Maria Santíssima. Cada um de vocês que estão nos acompanhando aqui, quero trazer ao altar de Deus para oferecer como alegria, como graça, como dom de Deus. Oremos. Ó Deus, que na gloriosa transfiguração de vosso Filho, confirmastes os méritos da fé pelo testemunho de Moisés e Elias, e manifestastes de modo admirável a nossa glória de filhos adotivos, concedei aos vossos servos e servas ouvir a voz do vosso Filho amado e compartilhar da sua herança por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Então, com atenção, vamos escutar a palavra de Deus. Leitura da profecia de Daniel. Eu continuava olhando até que foram colocados uns tronos e um ancião de muitos dias aí tomou lugar. Sua veste era branca como neve e os cabelos da cabeça como lã pura. Seu trono eram chamas de fogo e as rodas do trono como fogo em brasa. Derramava-se aí um rio de fogo que nascia diante dele. Serviam-nos milhares de milhares e milhões de milhões assistiam-nos ao trono. Foi instalado o tribunal e os livros foram abertos. Continuei insistindo na visão noturna. E eis que,
entre as nuvens do céu, vinha um como filho de homem, aproximando-se do ancião de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Foram-lhe dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno, que não lhe será tirado, e seu reino, um reino que não se dissolverá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Tiago e João, seu irmão, e os levou a um lugar à parte, sobre uma alta montanha, e foi transfigurado diante deles. O seu rosto brilhou como o sol, e as suas roupas ficaram brancas como a luz. Nisto apareceram-lhes Moisés e Elias, conversando com Jesus. Então Pedro tomou a palavra e disse: Senhor, é bom ficarmos aqui. Se queres, vou fazer aqui três tendas, uma para ti, outra para Moisés e outra para Elias.
Pedro ainda estava falando quando uma nuvem luminosa os cobriu com sua sombra. E da nuvem uma voz dizia: Este é o meu filho amado, no qual eu pus todo o meu agrado. Escutai-o. Quando ouviram isto, os discípulos ficaram muito assustados e caíram com o rosto em terra. Jesus se aproximou, tocou neles e disse: Levantai-vos e não tenhais medo. Os discípulos ergueram os olhos e não viram mais ninguém, a não ser somente Jesus. Quando desciam da montanha, Jesus ordenou-lhes: Não conteis a ninguém esta visão até que o Filho do Homem tenha ressuscitado dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Então, meus irmãos e minhas irmãs, nós acabamos de escutar algumas leituras, acompanhadas e intercaladas com o Salmo, que nos falam desta grande maravilha que é a presença, o amor, a graça de Deus em nossas vidas, e, claro, sobretudo, a majestade de Deus. Uma majestade serviçal, porque Deus, apesar da sua realeza, apesar da sua majestade, quer vir ao encontro de nós e fica aí, bem pertinho de nós. Se entrega na figura do Filho, Jesus Cristo. Se doa todo e por inteiro para cuidar de cada um de nós. É a manifestação do seu amor. Hoje, ao celebrarmos a transfiguração do Senhor, nós escutamos aí a palavra, sobretudo do Evangelho, com bastante clareza. Subiu, foi à montanha, Jesus com Tiago, João e Pedro, com os três, e foram lá. Foram para rezar. E aí ficaram um pouquinho e os três presenciaram algo fantástico. Fantástico, fantástico. O Senhor se transfigurou, muita luz, expressando a glória de Deus. O Senhor se transfigurou. Creio que nesse tempo em que nós estamos vivendo tão intensamente, esses momentos difíceis, sobretudo de pandemia, relembrar, celebrar a transfiguração do Senhor é trazer a esperança, é fazer com que nós possamos nos reanimar. Porque o Senhor caminha conosco, Ele sobe a montanha, Ele enfrenta os desafios conosco. Mas, se nós perseverarmos com Ele, nós vamos ver a sua glória, vamos experimentar a sua glória. E essa manifestação, essa transfiguração do Senhor é isso, é a certeza da sua presença conosco, do seu amor, mas é também essa experiência do amor profundo, da entrega total. E da certeza de que o Pai nos ama. Interessante a gente observar o que aconteceu aí, logo a preocupação de Pedro. Vamos armar aqui três tendas, porque apareceram lá Moisés e Elias, junto do Senhor. Então vamos armar três tendas. Está tão confortável, né? Está tão bom, tão cômodo. Nós estamos aqui. Então, fiquemos por aqui, porque está bom. É mais ou menos a nossa humanidade, né? Se está bom, aqui eu fico. Se está difícil, se está ruim, ah, não quero mais ficar aqui, não. Nesse mês das vocações, eu creio que para esses jovens, essas jovens que estão aí tentando descobrir o que Deus quer para a sua vida, e também para nós já, consagrados, religiosos e sacerdotes, bispos, enfim, diáconos, creio que é bom a gente pensar um pouquinho sobre isso. Onde quer que estejamos, vai ter dificuldade, vai ter sofrimento. E nós vamos abandonar a causa do reino porque tem uma dificuldade, ou tem um sofrimento, tem uma dor. Às vezes estamos numa paróquia, estamos numa comunidade, mas é que tudo é bom, tudo é maravilhoso, vamos ficar por aqui mesmo. Ah, tomara que não me troquem daqui, tomara que não me tirem daqui. E aí, o anjo do Senhor sopra lá no ouvido daquele que é o superior, que é a superiora, daquela que é a superiora. E diz assim: está na hora de trocar, de mandar para outro lado. E aí, aquela dor, aquele sofrimento: eu não quero ir, mas eu tenho que ir, eu não quero ir, mas eu tenho que ir. Deixar-se conduzir pelo Espírito de Deus.
Para que armar três tendas? Por que armar três tendas? Armar três tendas significa: vamos ficar aqui, eu quero ficar aqui, eu quero, nós queremos ficar aqui. Mas e Deus? O que quer de nós? E nós que nos consagramos para o serviço, para ir onde o Senhor nos manda. E você que fica aí tentando descobrir o que Deus quer, como é que está seu coração, sua disposição para servir, para aceitar a ordem do Senhor, ir onde quer que Ele te envie? Um dos nossos fundadores, o Francisco Lieberman, dizia para nós, disse para nós, deixou para a nossa história essa experiência, né? Deixarmos conduzir pelo Espírito de Deus, nos tornarmos como leve pena ao sopro do Espírito, ir que o Espírito nos leve. Então, não temos aqui cidade definitiva, não temos aqui morada definitiva. A nossa morada, a morada do missionário, é onde o Espírito mandar, é onde Deus enviar. Vamos preparar três tendas, uma para Moisés, uma para ti, outra para Elias. Bom, nada disso, não é? Nada disso. Não precisa disso. Precisa sim preparar uma tenda profunda, uma tenda bonita, uma tenda real, mas no coração humano, no coração que se dispõe a servir, no coração que se dispõe a amar, no coração que se dispõe a ir ao encontro do outro, a permitir-se encontrar-se com o outro. Um coração que queira não estar para o outro, mas estar com o outro. Se vocês estão acompanhando as nossas lives por aí, já viram aí na terça-feira última, falamos com o padre Orlando, lá em Porto Rico, né? E ele dizia um pouquinho disso, que é preciso não estar para o povo, mas estar com o povo. Porque quando nós estamos com, então nós somos um no meio dos outros, né? Estamos aí para caminhar juntos, para dar as mãos e ir juntos. Eu não sou melhor nem pior que o outro. Eu somos irmãos, somos companheiros, somos iguais. Na presença de Deus, diante de Deus, somos iguais. Então, essa transfiguração do Senhor nos faz assim entender que nós somos irmãos e irmãs e que estamos aí para amar, para servir. Tantos santos da igreja nos ajudam nisso, né? Nos ajudam a entender isso. E Santo Inácio de Loyola dizia sempre: amar e servir, né? Estamos aí para amar e servir. Isso é bonito, mas é mais bonito na prática, quando nós praticamos isso. A liturgia de hoje nos convida a isso, a experimentar a transfiguração do Senhor em nossas vidas, ou seja, dar a nossa vida, passar por um processo intenso de conversão que nos molde, que nos faça semelhante ao Senhor. E aí, meus irmãos e minhas irmãs, teve padre que te fez sofrer? Eu creio que teve sim, né? Tem padre que te fala? Tem, mas é humano. Reza por ele. Coloque esse sacerdote na sua oração pessoal, na sua oração diária. Reza em silêncio, pedindo ao Senhor para que o faça feliz. Tem uma irmã, uma religiosa, um religioso, um seminarista que não te faz bem? Reza por ele. Pede ao Senhor, reza por ela, pede ao Senhor e Deus para que faça essa pessoa feliz. E que ela aprenda a ser feliz, fazendo também os outros felizes. Nós precisamos ter esse coração que reza um pelo outro. Então, pensamos a Virgem Santíssima, Nossa Mãe Maria, que do alto do céu interceda, juntamente com os apóstolos Pedro, Tiago e João, intercedam para que nós, homens e mulheres desse tempo, do aqui e do agora, aprendamos com o Mestre a servir. E nessa aprendizagem, nos transfiguremos com Ele pelo profundo amor que manifestamos, ou que vamos aprender a manifestar. Seja a Virgem Santíssima, Nossa Mãe Maria, a grande intercessora em favor de cada um de nós e de todos, que ela, do alto do céu, não cesse jamais de interceder por nós. Salve Maria! Salve Maria! Irmãos e irmãs, neste dia em que celebramos essa belíssima festa da
transfiguração do Senhor, nós queremos dirigir a Deus, que é nosso Pai, pela intercessão da nossa Mãe Maria, pedindo ao Senhor, por cada um de nós e por todos, apresentando a Ele as nossas preces, as nossas orações pessoais, aquilo que está no nosso coração. Peçamos, apresentemos ao Senhor Deus as nossas orações e respondamos todos juntos: fazei-nos, Senhor, participantes da vossa glória. Fazei-nos, Senhor, participantes da vossa glória. Pelo Papa, pelos bispos, presbíteros, diáconos, religiosos e demais líderes da Igreja, para que, servindo ao Reino de Deus, deem testemunho de alegria, entusiasmo e esperança, rezemos. Fazei-nos, Senhor, participantes da vossa glória. Pelos vocacionados à vida sacerdotal e à consagração religiosa, para que, alicerçados em Jesus Mestre, superem os obstáculos do cotidiano, rezemos. Fazei-nos, Senhor, participantes da vossa glória. Pelas pessoas distantes de Deus, para que renovem sua fé no Pai Celeste, o qual nos convida a ouvir seu Filho bem-amado e compartilhar de sua herança gloriosa, rezemos. Fazei-nos, Senhor, participantes da vossa glória. Por todos nós, cristãos, para que sejamos assíduos leitores e praticantes das Sagradas Escrituras, rezemos. Fazei-nos, Senhor, participantes da vossa glória. Também queria convidá-los a rezar de modo especial por toda a família espiritana, a nossa província espiritana do Brasil, também rezar pelas irmãs espiritanas, por todos os missionários e missionárias dispersos pelo mundo inteiro, os missionários e missionárias espiritanos e espiritanas, mas também de outras congregações, ordens religiosas, institutos de vida consagrada, todo esse povo que se consagra a Deus no serviço ao próximo. Rezar para que Deus conserve no coração de todos a alegria da vocação missionária, a alegria do serviço. Rezemos ao Senhor. Fazei-nos, Senhor, participantes da vossa glória. Rezar também pelos nossos estudantes, seminaristas, pelas nossas estudantes, né, também as jovens que se preparam para consagrar a sua vida como religiosas, os nossos jovens que se preparam também como religiosos, todos os seminaristas de dioceses, de todas as dioceses do mundo inteiro, sobretudo as que a gente conhece mais de perto, pedir a Deus que anime cada um deles e cada uma delas na alegria do serviço e da consagração, da entrega de suas vidas. Rezemos ao Senhor. Fazei-nos, Senhor, participantes da vossa glória. Mais uma vez rezar em sufrágio da alma de Bruno dos Santos Ferreira, falecido há 7 dias, para que o Senhor conceda a ele o descanso e repouso eterno e a alegria da vida eterna. Rezemos ao Senhor. Fazei-nos, Senhor, participantes da vossa glória. Por cada um de vocês que nos acompanha, você que está aí agora nos acompanhando, por sua família, por todos aqueles e aquelas que são homens e mulheres, pessoas que nos acompanham pelas redes sociais, para que Deus os fortaleça, vos dê ânimo, vos dê alegria, vos dê segurança e vos dê cada vez mais esta certeza de viver uma fé alicerçada na Palavra e na Eucaristia. Rezemos ao Senhor. Fazei-nos, Senhor, participantes da vossa glória. Acolhi, ó Deus, pelas mãos de Maria, nossa Mãe, as nossas preces e súplicas em favor do vosso povo. Vós que viveis e reinais com o Filho na unidade do Espírito Santo. Amém. Venho a ti e sei que não estou mais sozinho. Muitas vozes se elevam para o céu. Venho a ti como aqueles irmãos verdadeiros. Comigo.
Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Santificai, ó Deus, as nossas oferendas, pela gloriosa transfiguração do vosso Filho, e purificai-nos das manchas do pecado, no esplendor de sua luz, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação darmos graças sempre em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Perante testemunhas escolhidas, Jesus manifestou sua glória e fez resplandecer seu corpo, igual ao nosso, para que os discípulos não se escandalizassem da cruz. Desse modo, como cabeça da igreja, manifestou o esplendor que refulgiria em todos os cristãos. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, celebramos a vossa glória cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor, Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, Hosana. Hosana nas alturas, Hosana. Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai o vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai o vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo pão em suas mãos, olhou para o céu e deu graças, partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que
que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e o sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei vossa Igreja, que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé e na caridade, e a Valor, que é bispo desta Igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. E esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com São José, seu esposo, com São João Batista, os apóstolos e todos os santos, que na vida souberá amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade. De modo especial, recordamos Bruno dos Santos Ferreira. Cada um também pode agora, daí de onde se encontra, rezar, recordar seus entes queridos, seus falecidos. Queremos rezar de modo especial por todos os falecidos vitimados aí pela Covid-19. E aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparaste. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai forças para construirmos juntos o vosso reino que também é nosso. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, digamos todos juntos: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo, amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Tirais o pecado do mundo.
de piedade de nós. Ó Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende de piedade de nós. Tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, a vossa paz. Quando Cristo aparecer, seremos semelhantes a Ele, pois o veremos como Ele é. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Amém. Jesus, este pão de glória.
Oremos. Ó Deus, que o alimento celeste por nós recebidos nos transforme na imagem de Cristo, cujo esplendor quisestes revelar na sua gloriosa transfiguração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Então nós temos, só se aproveitando essa oportunidade também, para lembrar que toda terça-feira, ao longo desse mês de agosto, nós teremos uma live, digamos, uma live missionária. E o tema da live é sempre rostos espiritanos, ou seja, onde está um espiritano ou uma espiritana, nós vamos falar com ele ou com ela, e este então vai dizer para nós um pouquinho da sua experiência aí, onde ele está, onde ela está. Esta semana, falamos com o padre José Orlando Camacho, em Porto Rico, aí no Caribe. Ele falou um pouquinho sobre sua experiência missionária espiritana. Ele é um padre espiritano, não é? Como nós sabemos. Na semana que vem, terça-feira, vamos falar com a Maria Jesus. Maria Jesus é uma leiga espiritana trabalhando em Santa Cruz de la Sierra, em Bolívia. Então vamos falar com ela. Na semana seguinte, nós estaremos tentando falar com dois outros continentes. Aí vamos tentar falar com o continente africano e com o continente europeu. Tentar falar de Angola com a irmã Roseli Soares e também falar de França com a irmã Maria, que são duas espiritanas. Assim a gente está tentando. E, em seguida, na outra semana, a última, eu não lembro quem é que está na lista. Vocês lembram? Mas tem uma pessoa, tem um espiritano, um padre espiritano em algum lugar do mundo, vai falar conosco. E no último dia, né, no último dia do mês de agosto, quem vai falar conosco, vai fazer a live conosco, vai ser o nosso provincial do Brasil. Então, a gente vai passeando aí pelo mundo. É a oportunidade que vocês terão de conhecer um pouquinho assim em loco, a missão espiritana nos diversos lugares do mundo. Aproveite, divulguem, falem com os outros, assim é importante. Sempre às 8 da noite, com exceção da última, que será no domingo. E aí, creio que está marcada para as 7, não sei que horas que a gente convidou. 7 da noite, né? Às 19 horas, tá bom? Então, assim a gente vai caminhando. E, claro, toda quinta-feira, neste mês de agosto, nós teremos a Santa Missa transmitida daqui. Nós celebramos por todos os clérigos, né? Diáconos, presbíteros e bispos. Agora, na semana que vem, como é a Semana dos Pais, Semana da Família, vamos rezar pela família. E aí você vai lembrando, você vai pedindo, colocando as suas orações aí, seus pedidos de orações, e a gente vai rezar por todos, tá bom? Então é importante explorar também esse meio de comunicação, essa maneira que a gente está podendo trabalhar agora. Nesse tempo de quarentena, o Espírito de Deus tem nos revelado grandes coisas, né? A gente que tinha medo das câmeras, eu sou um deles, né? A gente que tinha medo aí das câmeras, a gente está tentando chegar, ou melhor, fazer com que a palavra de Deus se achegue às pessoas através delas, das câmeras. Então, vamos divulgar, vamos vivenciar esses momentos, tá? E aqueles que, de uma maneira ou de outra, quiserem colaborar com as vocações espiritanas, lembrem-se, conhecendo um jovem, uma jovem que se sinta chamada à vida missionária, que queira viver essa experiência fora do seu país, que queira viver essa experiência além fronteira, mas uma experiência de missão encarnada, inserida na realidade do povo, procure-nos, indique-nos para que possamos acompanhar esse jovem, acompanhar essa jovem e, quem sabe, ele se desperte ou ela se desperte à vida religiosa consagrada no nosso carisma espiritano, no seu coração, numa sua alma, ir onde a igreja não encontra quem queira ir. Assim somos nós. Que a Virgem Santíssima, Nossa Mãe Maria, interceda por todos e, por isso, quero convidá-los a todos agora a nos dirigirmos a ela, a Virgem Santíssima. Já se cantou, mas vamos rezar, pedindo à Virgem Santíssima que interceda por nós. E agora essa oração vai por você, que está aí, nos acompanhando. Então, preste atenção, reze conosco, porque a oração toca no coração de Deus. Rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da bem-aventurada e sempre Virgem Maria, e imposição de minhas mãos sacerdotais, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tenham todos uma santa noite, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Senhor, toma minha vida nova, antes que a espera desgaste anos em mim. Estou disposto ao que queiras, não importa o que seja, tu chamas-me a ser. Leva-me aonde os homens necessitem tua palavra, necessitem de força de viver. Onde falte a esperança, onde tudo seja triste, simplesmente por não saber de ti. Sincero, para gritar sem medo, formoso é teu amor. Senhor, tem alma missionária, conduza-me à terra, que tenha sede de ti. Leva-me aonde os homens necessitem tua palavra, necessitem de força de viver. Onde falte a esperança, onde tudo seja triste, simplesmente por não saber.